Bem-vindos a mais um vlog. Como é que estamos? Espero que vocês estejam bem. Eu estou bem, estou super contente, super feliz. Eu fui de manhã ter uma consulta com a obstetra. Adorei a obstetra. 5 estrelas. O facto de ver o bebê, né? Ajuda sempre. Já sei, aspas, o sexo, ou seja, eu não sei na realidade, mas está escrito dentro do envelope, porque eu quero fazer uma coisa com as pessoas que me são mais chegadas, e tipo, descobrimos praticamente todos ao mesmo tempo. Eu não tenho aquela curiosidade, tipo, super, eu acho que seria uma daquelas pessoas que possivelmente conseguiria, tipo, andar para a frente até o nascimento e, tipo, saber quase no parto o sexo, mas o homem não, o homem está, tipo, quando lhe disse um envelope, eu pensei que já íamos abrir hoje à noite, não sei o quê. Eu não, Beto, já tínhamos falado que eu queria, que era bonito nós abrirmos com a nossa família, não sei o quê, pronto, porque a nossa família, atenção, abrimos, somos mesmo muito chegados, então, tipo, está tudo, toda a gente muito envolvida aqui nesta família, que inclui alguns amigos que são como família, não é? Então acho que faz todo o sentido. Então eu já tinha a ideia que queria fazer, assim, algo para partilhar com o pessoal. E pronto, então estamos aqui a ver, porque consegui ter isso, que eu não estava à espera de saber, muito honestamente, não estava a contar que a obstetra me desse essa informação, mas deu. Ela só olhou para a minha ecografia, para os documentos que eu tinha da primeira ecografia que eu fiz no hospital, e disse, já sabemos o sexo, não já? E eu, não sei, mas doutora, eu não quero saber assim, escreva-me num papulinho. E ela depois, olha, nós já vamos já continuar, porque vamos fazer aqui uma ecografia, vamos ver como é que ele está. E pronto, correu muito bem. Ela só me recomendou, pronto, porque aqui na zona os problemas dos públicos são muito maus. E realmente, quando ela disse que também já ia com mais uma semana a fazer, porque era na altura a marcação que eu tinha já passava para aí 1 ou 2 dias, e depois eu descobri, não é, que eles eram mais dias que o que eu estava. Então ela já era assim um bocadinho mais para a frente. E ela disse, olha, sou-te muito sincera, neste momento toda a gente que está a fazer a segunda ecografia, que é a mais importante, está a vir assim mesmo muito, opá, está a haver algumas falhas, ou seja, não estão a ser muito bem feitas. E eu compreendo, porque é tanta gente, sabem, tipo, tanta gente a procurar, que eu acredito que aquilo seja um corridinho. Eu tenho a certeza que, não, por exemplo, não vão estar tanto tempo como tiveram comigo quando eu fiz a primeira no hospital público, porque aí foi pelo SNS, foi diferente, foi a própria médica de família que encaminhou para lá. Mas pronto, resumindo e concluindo, marquei ecografia no privado, da recomendação que a obstetra me deu. Tinha 4 nomes, 3 de um lado e outro do outro, ou seja, de 2 locais diferentes. Marquei logo até no primeiro, pronto, arranjei logo vaga para fazer dentro das semaninhas. Portanto, estou contente, basicamente. O dia está muito bonito.
Enfim, e portanto, entretanto, estamos aqui a ver porque realmente queria fazer isto com a família, mas como eu não estava a contar ser assim, o homem não consegue esperar, já estamos a ver se conseguimos fazer para este fim de semana. Ainda tenho que perguntar lá no sítio do bolo, porque eu quero fazer um bolo um bocadinho diferente, ou seja, não pode ser um bolo de qualquer pastelaria, quero assim uma coisa um bocadinho mais bonita. E há ali uma pastelaria na minha terra que. Aquilo ainda pertence, sim, aquilo ainda pertence à minha terra, que faz assim uns bolos e é onde eu quero fazer depois também do meu aniversário, que também quero assim uma coisa diferente. E basicamente vai ser mesmo pelo bolo, vou pedir para verem o que está escrito no envelope. Se disser que a menina quer que o recheio seja, por exemplo, cor de rosa ou vermelho, e se disserem que a menina quer que o recheio seja verde ou azul, vou estar com eles qualquer hipótese para fazer isso. Obviamente que verde e azul tem que ser tipo um corante, enquanto que, por exemplo, um vermelho até pode ser. Sei lá, um red velvet no meio e um doce de morango, enfim, vou explorar um bocadinho essa questão com eles lá da pastelaria. Portanto, isso só consigo ir lá no caso amanhã de manhã. Vou tentar passar lá cedo para ver essa situação. Desculpem que agora, se falar muito tempo, eu depois fico cansada. Mas pronto, está tudo bem. Estava a fazer o pin aqui, o baby, ou a baby, é o bebê, é a velhinha, né? A velhinha, vai continuar. Estava a fazer o pino, a doutora que lhe deu fotografias bonitas não deixou, já disse que vai ao pai, que o pai também não gosta de fotos. Mas pronto, estou muito contente e queria partilhar este momento com vocês. Agora estou-me a preparar para sair. Já andei aqui a aproveitar para ir ao quem vai fazer, porque assim eles para este domingo para aqui não dão chuva, ou seja, estão tipo meio nublado, abertas, depende um bocadinho do sítio onde vou ver, porque eles dão chuva já a partir da manhã até sábado, mas domingo não dão e dão até uma temperatura um bocadinho mais alta, acho que eles dão 19, 20, assim uma coisa. Eu queria muito até que tivesse um dia como o de hoje, isso, não sei se terei essa sorte, mas se tiver mais ou menos, a minha ideia até é fazer aqui no, na zona do jardim, mais ou menos, que temos aqui, e fazer estilo piquenique, tipo, só mesmo uma mesinha com bons petiscos e depois pôr uma manta no chão, uma outra cadeira, nada de por aí além, mas para ser mesmo estilo quase que piquenique. E se não tiver bom tempo, pá, faço aqui na nossa sala, só que vai ficar apertadinho, porque só da minha família que eu quero mesmo chamar. Somos 13, vindo a Dona Miquinhas, que é a namorada do meu avô, seremos 14, caso os meus primos estejam cá. Depois ainda temos os meus cunhados, né, o irmão do meu namorado, uns amigos, portanto, né, vamos ser pai 20 pessoas, o que é, sim, muita gente, mas, opá, com um bocadinho de esforço, uma pessoa aperta e somos capazes de caber, pronto, mas eu gostava mesmo de fazer lá fora. Mas pronto, não dá para prolongar muito mais. Eu por mim também fazia, por exemplo, para o próximo fim, não este fim de semana, no seguinte. Mas o homem não aguenta. E também não sei se será muito, muito melhor tempo. Pronto, a verdade é que o tempo está muito incerto nesta fase. Portanto, é isso que temos, gente. Vamos ver, vamos andando, vamos vendo. Vou ver, mas é do bolo, porque é para perceber se dá para fazer isso para domingo, então. E pronto, bem, agora vou então trabalhar. Vou aproveitar enquanto estiver a trabalhar para pôr a exportar do editor o último vlog, porque já o editei, mas ainda não o pus a exportar, está um bocadinho grande. Foram umas partilhas de compras, umas partilhas da box que eu comprei da Neus, enfim, vocês já viram com certeza. Então vou ver se aproveito enquanto trabalho, que vai demorar um bocado e eu não preciso do telemóvel, vou ficar ali a exportar para quando chegar a casa, subi-lo para o YouTube para ainda tentar colocar hoje à hora das 18, se não conseguir sair a qualquer momento. Mas pronto, amores, olhem, é isso, vou-me à vida, tenho que falar com o professor da escola, também avisar que estou de bebé, portanto, porque não, eu acho que já comentei com vocês, não sei se foi aqui ou se foi pelo Instagram, não sei se arranjarei pessoa para substituir, portanto não sei como é que esta fase está, mas para ir preparando já, se eu os quiser, conseguirei acompanhá-los mais ou menos até o final do ano letivo, portanto não será assim tanta quebra, para já está tudo bem. A doutora disse-me mesmo aqueles desconfortos que eu tenho de vez em quando, especialmente nesses contextos, que são relativamente normais, assim, não sei que seja uma coisa muito constante, digo que são, e não são, são de vez em quando umas coisas, mas é normal, tem a ver com o útero, pronto. Está tudo certo. E vamos lá. Bem, até já, amor! Então, já estou por casa, acho que vocês perceberam. Entretanto, olhem, máquina de roupa, de roupas de bebé. Já nem sei o que é que se vos tinha mostrado ou não. Vou falar muito rapidamente, nem vou toda a hora já ter dito, mas
A minha cunhada já me cedeu algumas roupas da minha sobrinha, da Matilde, então nós ontem fomos lá jantar e eu já selecionei lá só assim as pecinhas que faziam sentido trazer, ou seja, mais neutros, não é? Não trouxe propriamente nada rosa. Tenho uma outra peça que ela também tinha da Matilde, por exemplo, azulada. Caso depois, imaginem que é menina, até posso escolher mais uma outra pecinha rosa, mas já tenho aqui tanta coisa, gente. Ela tinha tanta, tanta coisa. Vocês não estão bem a perceber, eu acho que não vou comprar praticamente roupa nenhuma, porque tem mesmo muita coisa. Só vou aqui ajustar, porque para mim é demasiada informação, então também vou selecionar ainda mais. Mas o que é que eu estou a fazer? Algumas peças tinham manchinhas, sabem, de estar guardadas, umas manchinhas assim mais amareladas, deve ser da saliva do bebé, assim, principalmente nesta zona daqui. E então o que eu estou a fazer é lavar tudo. Algumas peças brancas coloquei com um bocadinho de lixívia delicada, agora fiz uma lavagem normal. Vou secar, não é? Vou ver como é que elas estão, vou selecionar para daqui, por exemplo, um mês ou dois. Não sei se é preciso tanto tempo, enfim, vocês entendem. Mas depois, mais para a frente, lavo realmente a roupa direitinha com o cuidado para ser de roupa de bebê. Mas esta vez levei assim um bocadinho mais com lixívia delicada e com um detergente mais normal, mesmo só para perceber se as manchinhas saem ou não. Algumas eu pus ali de molho e algumas melhoraram bastante. Mesmo assim fiz outra lavagem. Já lavei também as que estavam direitinhas, que eu não vi nada, praticamente nada, está ali fora. Eu já gravei o estendal, que deixei-os antes. E então vocês viram, tipo, muitas coisas. Mas vou selecionar porque para mim é muita informação. Mas pronto, mas isso é mais para a frente. Portanto, agora ela emprestou-me, agradeço de coração. Entretanto, devolvo aquilo que eu não quiser ficar. Aquilo que sair ou não, porque isto depois é tudo para devolver no sentido no final. Mas agora o que eu não for usado, devolvo já. E pronto, vou estender mais esta máquina. Ainda tenho mais uma máquina grande para fazer com mais peças. Portanto, olhem. É isso, mas aos bocadinhos vou fazendo. Aproveitei que hoje está sol, acho que amanhã também vai estar mais ou menos. Espero que estejam bem. Está a chuviscar, agora parou um bocadinho, ainda bem, vou buscar o miúdo também. Estou a fazer um bocadinho de tempo, porque era para estar alguém aqui no centro para abrir a porta. Só que acontece? A pessoa teve outro miúdo, desmarcou, e então a pessoa foi embora e esqueceu-se que era para entregar as chaves. Então a professora ligou-me há pouquinho e disse: Fátima, aconteceu-nos um contratempo, sei que eu, pronto, mas não tem mal. Se for tipo 2 menos 10, eu ainda consigo dar as sessões mais ou menos aos miúdos. Senão, encorto um bocadinho o tempo e depois, numa das próximas sessões, fico mais um bocadinho com eles. Mas pronto, basicamente é isso. Entretanto, estou cansada, que é pós-almoço, eu fico sempre um bocadinho mais cansada nesta fase. Pedi à minha mãe um favor, que ela de manhã foi à feira e comprou uma toalha. Ela tem assim um detalhe um bocadinho discreto, muito bonita, é de 1,5 m por 2 e foi 8 €, é assim, 100% poliéster, mas para a toalha de mesa até por um lado é melhor porque quando elas são todas de algodão, parece que as manchas ainda ficam melhores, tipo mais marcadas, então quero torcer para que esta não aconteça dessa forma, mas pronto, é muito simples, bonitinha, é isso que eu queria, está feito, agora pronto, é mesmo esperar, vou pôr um bocadinho de batom e daqui a nada, porque entretanto já está quase na hora de alguém chegar, eu vou buscar o meu menino. Esperámos só ali à porta um bocadinho, porque pronto, surgiu este contratempo agora, coisas que acontecem. Eu consigo atrasar um bocadinho, mas também não consigo assim muito, não é? Porque vida que segue. Mas pronto. É a vida, é o que se passa. Contei agora nas minhas redes pessoais da Abelhinha e tenho recebido mensagens de alguns amigos, colegas, tipo de faculdade e assim. Por um lado até é bom. Porque vida que corre e uma pessoa acaba por se afastar. E só assim em grandes momentos é que uma pessoa acaba por mandar um cumprimento e assim. Porque o resto das pessoas mais chegadas já sabem. E também um outro pai que eu tenho no Facebook
a uns miúdos também têm, e então também estão a saber, porque outros não consegui contar, mas pronto. É basicamente isso. Contei também à mãe de uma menina que eu acompanho. Ela ligou-me passado um bocado que contei tipo no vídeo, estava assim com a menina e estávamos a falar, e disse assim: olha, mas é a mãe o segredo. E contei, enfim, olha, é isso. Vou-me aproveitar para ir trabalhar, que tem que ser. Alô, amores, boa noite. Sim, está escuro porque são 7 e tal da noite e a pessoa está a ir embora, portanto é normal e a luminosidade fica assim um bocadinho má. Não me vou alongar muito, mas hoje é um dia, ou seja, o dia de ontem para hoje, não é? Que há uma tradição que eu não sei se vocês conhecem, que é a Sarra-se a Velha, que se realiza na noite de quarta para quinta, portanto hoje é quinta, não foi, esta noite passou, em que se faz uma boneca tipo de trapos, e se canta uma musiquinha, assim, isto é algo aqui do Minho. Ela realiza-se destes dias porque é sempre antes do terceiro domingo da quaresma, na quarta-feira que antecede o terceiro domingo da quaresma. E é uma tradição muito engraçada, os miúdos na escolinha fazem tipo uma bonequinha num pau. Eu não sei se faz completamente parte da tradição ou não, mas eu lembro-me que depois queimávamos a boneca. Eu até posso tentar, se não eliminar essa foto antes disso, inserir uma foto aqui, que é do município, que os meninos levaram as suas sarras velhas tipo para a praça do município. E portanto eu sei que nós fazíamos a nossa sarra-se velha e que eu lembro-me que queimava assim numa fogueira no dia em que a fazia. Não sei se isso completa a tradição ou não, mas pronto, fica só aqui a título de curiosidade, esse aspecto, que se calhar em muitos sítios não se faz, noutros talvez faça. Deixem nos comentários se vocês fazem ou não. Daqui então vou para casa, estou cheia de fome, vou chegar a casa, jantar, tomar banhoca e descansar, que estou morta. Agora até estou melhor porque eu tenho quebras de energia ao longo do dia. Neste momento até nem é o momento que estou na fase da quebra, é daqui a um bocadinho. Mas pronto, olhem, é isso, faz parte. Também eu tenho imensa coisa que quero arrumar em casa e agilizar. Vamos ver como é que a coisa corre. É isso, até já, beijinhos. Bom dia, minha princesa. Vamos pôr a pé. Vamos pôr a pé. São horas de acordar. Horas de começar o dia. Sim, vamos. Quer fazer a cama? Tu és muito soneca. Tu és muito soneca. Você é uma menina noturna. À noite anda por cima da minha cabeça a fazer 30 por uma linha. E de manhã mete-se aqui no cantinho e quer dormir a manhã toda. Vamos lá. Coisa boa. Coisa boa. Oi, oi, gente. Então, como estamos? Peguei aqui na luz que tinha posto a carregar, que eu tenho ali na cozinha agora, e para iluminar um bocadinho esta cara, porque tenho a luz de cima desligada, só tenho que candear, senão isto fica muito escuro e depois a qualidade da câmera, como não é grande, põe assim muito estranha a imagem. Mas pronto, então, sexta-feira à noite. Espero que tenham gostado de acompanhar um bocadinho deste vlog muito aleatório. Relativamente àquilo que eu vos estava a contar ontem, enquanto conduzia cá para casa, que é a tradição da Sarra-se a Velha. A tradição da Sarra-se a Velha, pelo que eu sei, é uma tradição do Minho, em especial ali da minha zona, mas sei que acho que Famalicão, assim, também alguns locais conhecem, por isso é que eu fico curiosa para saber se vocês conhecem ou não. E é como eu vos disse, aquilo é criado um género de uma boneca de trapos, uma boneca de papel, feita assim como se fosse numa cruz, não é? E nós criamos a boneca a toda a volta, cada um disfarça como quer. E a história por detrás desta tradição em si tinha a ver com o festejar aqui a questão da chegada da primavera, queimar aqui algumas coisas velhas para as novas vivências e assim, daquilo que eu me lembro, ok? Isso muito, muito levemente, não sou historiadora, não sei ao certo todas essas histórias, mas portanto, isto passa-se, portanto, é no, na quarta-feira que precede o terceiro domingo da quaresma. Portanto, no domingo passado foi o terceiro domingo, portanto, esta quarta-feira
foi o dia dessa raça velha, uma tradição que se faz de quarta para quinta, em que lá está criamos esta boneca, e depois estas bonecas criadas é escolhida, digamos, que é a mais bonita, e temos a tradição, que eu depois isso fui repensar sobre o assunto, de criar então a fogueira e queimar depois estas bonecas. Pronto. O seu significado tem então a ver com aquela fase em que se aproxima a primavera, em que temos toda esta questão de queimar as coisas antigas, de... Pronto, eu acho que tem a ver com esta... Eu não sei a origem em si, se é uma origem pagã, se é uma origem celta, se é... Percebem? Tipo, romana, não sei. Não me recordo. Não há muita informação sobre isto, portanto não sei mesmo, mas é uma coisa muito bonita. Atualmente quem acaba por celebrar mais são nas escolinhas, que eles acabam por fazer a bonequinha e, como eu vos deixei na imagem, aquilo é deste ano, portanto todos os anos existe esta tradição ainda na minha terra. Eu fiz muitas ao longo da minha infância e a maior parte delas eu lá está queimava, depois fazia, eu recordo-me quando a minha avó era viva, não é? E eu andava, porque isso é feito normalmente na primária, ou seja, na pré e primária, chegava a casa e depois andávamos assim e tinha uma música, é essa raça velha, quem te cerrou foi uma velha que aqui passou, no tempo de eira fazia poeira, essa raça velha que é nesta aldeia, pronto, aqui eu não sei ao certo a música. Vocês se fizerem uma pesquisa, se ficarem curiosas, se calhar encontram alguma coisa. Mas pronto, mais ou menos assim. E andávamos assim à volta da fogueira, olhem, uma coisa muito, muito gira, e que eu acho que deve ter mesmo a ver com estas questões da fertilidade, da primavera que se avizinha e assim, pronto. Acho que também havia alguma coisa relacionada, porque eram bonecas, mulheres, né? Provavelmente relacionadas também, nós sabemos como é que eram os tempos antigamente relativamente ao sexo feminino. Mas é isso, pronto. De qualquer das formas, eu sei que não foi o melhor vlog para vocês, foi um vlog de rotina, um vlog em que fiz algumas partilhas. No caso aqui, nem sei como categorizar isto, mas da história da Terra, enfim. Espero que tenham gostado de acompanhar de qualquer das formas. Vemos no próximo vlog. Um beijinho grande e fiquem bem. Tchau, tchau.